I didn't show you trust me. What's cracking, everybody? Today's a sunny day. It's very nice, very hot. And I will be vlogging a day with my friends. We're gonna go to my friend's house at the pool. Then we're going to the park and just hang out together. I know you've seen the darkest of times. I hope you see the good in his eyes. Believe me, there is more to this life. What you say about it, though? Yes, you can have the stars in your love. Yeah, look up to God when he's pushed you up. A man ain't a man till he knows who's love. I hope you say you Vai, Jandão. Mano, eu tenho um jeito bem mais fácil de subir nisso, eu acho. This summer, two brothers, a vlog guy, and a vlog guy, starring the Nutmeg. That's it. I don't know. Going to the park. So here's the situation. Fui da faca a viver, tava com o meu e a camisa dele aqui. Nossa, que Mas ai, bicho, né? Bora jogar. Mano aí. Dá um oi. Se tivesse um pé grande atrás dele. Linda. Sabe aquelas coisas que vocês fazem, tipo, pra cá, tá, where are we going? Sim. Eu não sei falar inglês, playground, é, um quartinho. Tá certo, tá? Vai ficar 9 anos, tipo. Ai, and the temple is great. This is our rap battle, guys. Lembra, 5 anos. 5 é 5 mata eles, que era? Mata ele. Chegamos aqui no parque com os irmãos Mark. Moleque, sai da frente e a gente é demais. A gente começa rimando, liga, fica para trás. Isso estragou. Tem que ofender outra pessoa. Zoou você. Aí, Xandão, não sei o que você tá falando. Eu tô aqui no parque, aproveitando a tarde. E vem o Xandão zoar a minha felicidade. Ele vem aqui e não sabe o que tá falando. Porque eu sou bem legal. E o Xandão e o Arthur só tão falando o quê? Eu não sei. Um desenho pra trás. A Vera. Não, tinha que ser agora, né? Perdeu 5 pontos. Pera aí, Lê.
Matar ele. Ah, tem ponto. Matar ele. Não. Matar ele. Tá bom, vai. Então. Pra eu rimar, nem preciso de autotune. Você gagueja mais do que o porquinho do Looney Tunes. Get wrecked! Tito. The city. And so are you. So are you. So let's just praise the Lord. Vai preparando pra uma arrastão. Já se assaltado, galera. Vai. Tô animado. Father Abraham. Vai, ninguém faz. Tá, beleza. Nossa. Aí, aí, acho. Mano, você dá um pulo assim, né? Você vai como... É, você morre. Pra ele. Dá pra ele. Água de coco. Que não é do coco. Não comprei do coco, mas tudo bem. I hope you say you love.